Olha lá, Bugai. Agora é vaguinho, né? Vamos ver vaguinho agora. Valeu não. E pegou a Gil aqui na filmagem. Aqui. Deu um barulho de Gil aqui também. Vou dar uma pausa aqui pra vaguinho. Você vai descer ou vai tentar subir daí, vaguinho? Aí mesmo? Só pra se desligar a moto. Ah, minha virilha. Ô, vaguinho. Faz muito feio não, que tá filmando ainda, viu? Fica gritando, ai minha virilha, ai, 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 não. Finge que tá forte. Ai, minha hemorroida. É. Finge que tá forte, tipo assim. Pera aí, caralho, vou só ligar essa porra dessa moto aqui. Puxa o zoom. A bugagem já começou a rir dos outros. É, deixa eu ser, bolo. Olha que tá aí cortando o prego. É, aqui, a minha mão machucou mesmo, cara. Deu um trontoquinho aqui na mão, logo caiu ali do lado ali. Quando o bugalho chegou, ele falou, parece essa mulher vai parar. Vai parar na cara do caralho. Tem que tá feio. Tanto bom, pai. Bugalho hoje, é. Pouco humilde, zoando todo mundo. Falando que a trilha tem que dar estradinha de terra pra ele. Tá muito devagar, muito lento. Gil, que já comeu 3 barrinhas de cereal e mais um negócio daqui. O que é aqui, Gil? Piquenique. É. Energético. Energético. Tá achando que é piquenique. Com 2 horas já fez 3 lanches. Piquenique de gordo também, né? 2 horas, 3 lanches, tá piquenique de gorda. Gil, não tem que queimar caloria, né? Joga tudo pra comer pra mim. Vamos dar uma pausa. Vai não, bateu um toco na frente aí. Não, tem um toco na frente aí, vai dar não. Pegou lugar ruim, ó. Esse caminho aí é novo, não dá não. Tem que tirar a roda da frente desse toco aí, Vague. Empina a roda da frente e joga na trilha. Isso. Aí, ó. Agora vai. Agora ela vai. Só tá faltando força agora. Preocupa não. Vai, tô podendo... Ô, véio, você tá me filmando ainda, cara? Eu tô, ué. Então, Gil. Você viu o cacau lá embaixo? Vi. Ele viu nós. É, velho. Se tem essa virilha minha amanhã, vai ser foda, viu? Não aguentando nem andar, velho. Gil rindo. Gil rindo uma égua demais também. Você vai tentar subir direto, Vaguinho? Espera de 15. Agora sobe, filé. Sobe filé? Agora sobe. Cuidado, hein? Filé de bugalho hoje tá meio duro, viu? Agora vem Gil lá na área. Tava em pedra aqui, ué. Ah, não, só eu que fui nesse morro. Humilde, vai pra cá, falou humilde. Ah, né? Hein, Hugo? O cara vai quebrar além da máquina aqui se você continuar com esse trem. Hein? É. Ô, Ju, dá um tchauzinho aqui pra encerrar a cama. Viu ou não subiu? Viu?